Desengrosado já tá. Olha o giló da onde está meu trabalho. Esse é mais um vídeo, provar que hoje eu vou colher giló. Tem um pé de pepino aqui que agarrou aqui, de intrometido. Associou com o pé de giló. O gilózinho já está produzindo, já tem giló já no pé. A couve, aí já capelei ela. Mais giló. Tomate. Tem um pinhadinho de tomate que tá dando, né? Tem mais tomate. Tem morango. Mais morango. E aqui é pude de tomate que nasce para tudo quanto é lado. Pé de bordo. Alecrim. Hortelã. Batata. É, capim-limão. Erva-cidreira. Cebola. Mais capim-limão. Sálvia.